ligado e também prestigiar o improviso. Sim, como eu disse, Guarujá tá na casa. E mais uma vez, gratidão pelo espaço cedido. O que o Ezek fez é uma prova de união que a gente precisa. E pra seguir os caminhos, o que o Ezek fez é uma prova que nem tudo na vida você vai conquistar sozinho. Porque uma hora precisa de um braço amigo. Eu sei que tem muito braço que puxa até tuas pernas. Porque tem gente que não consegue evoluir, ver você brilhando e quer te puxar, voltar pra merda. Mas não, é assim que a vida funciona. Eu sei, muitas coisas que a gente tem que sacrificar, nego, que deixa várias respostas em casa, às vezes cola na batalha até pra tentar desestressar. Ou como se pá, os 95% da molecada que vem aqui é pra poder somar e também pra poder sair da merda que tá e poder trazer um sustento pra casa. E pá, desculpa esse nervosismo que tá batendo. Tá longe de casa, às vezes tem os seus efeitos. Só que minha mãe já tinha falado, você não volta em casa se for sair pra fora e viver cheio de defeitos, né? Então eu tinha que ser alguém. Eu não podia ser perfeito, mas chegava bem perto disso. E sim, tá passando pra todas as gerações que isso aqui salva vidas e também é compromisso. É a arte marginalizada que eles sempre deletavam se passasse em qualquer TV, seja ela livre ou seja paga. E eu pensando, esse veneno que nós paga, quem é que paga? Além da gente, penso mais pra frente, é assim que a gente vai conseguir evoluir, sempre mandando uma ideia mais consciente. Isso é sobre fazer rima inteligente. Realmente meu freestyle não é perfeito, mas consegue ser perfeito, atém perfeitamente da forma que a gente consegue botar pra fora. Por isso sabe que a gente já rima dessa. Eu sei que a pressa é inimiga da perfeição, mas a gente nasce com nada, então nós temos que ter pressa pra poder correr atrás do que a gente quer. Por isso sabe que minha rima é de 1000 volts. Não me sinto como um pateta, não, como um atleta correndo atrás do meu sonho igual o Usain Bolt. Eu não vou deixar nada me parar, por isso sabe que agora eu chego. Já orei pra Deus, eu já orei pra Deus, e foi nessas paradas que eu me tornei um raio negro, correndo nessa bufa, mostrando que isso é questão de artista. É mais do que só uma questão de ponto de vista, é sobre você lembrar. Às vezes a gente tem problema, mas rala que lembra das conquistas, mas também lembra da derrota. Por isso que a gente tá sempre fazendo nossa arte, independente se é na terra ou se é em Marte. Que é vitória e é derrota, tudo isso aqui faz parte. Tudo isso aqui faz parte, essa é a ideia, seja aqui ou em Marte. O importante é mandar um rap. Eu não tô ouvindo o beat, mas tô ouvindo a plateia. Cê já tá ligado, é sem limite. Cê já tá ligado nessa pista, eu não brinco. Satisfação, a plateia que colou. Também os MC, edição da resenha aí 135, já sabe até como é que é. Então eu vou seguindo, sei que nessa nem desdenha. E se você quiser, segue lá no Instagram ou segue no YouTube, tá ligado? É os cria da resenha.